Cadê o Luiz, hein? Não, o Luiz que falou, pai. Perto o gol, amor. Qual o companheiro do Pedro? Verde quem? Hein, mãe? Hã? Companheiro de quem? Do coach. Ah, do coach? Uhum. Ben? Oh, good job. Reset it on this side. Que não, acorda tarde, 10 horas, 10 e meia. Eu juro, chapa, né? Vai pro sofá. Vai pro sofá, hein? Oh, nice job, good job, good job. Vai pro sofá então. Vai não. Ela não deixa não. A gente tá dormindo só todo dia. Também. Hã? Tu tá rápido. Escantei. Vem. Hã?
Ele tá rápido, né? Tá. Pode falar o quê? Falou o quê? Que o Vitor não é que o Vitor? Também falou? Eu falei, isso aqui que é fácil, não fala nada pra ele. Oh my goodness. Que é isso? Olha que passe bom que deu. Tô achando que essa câmera tá meio torta. A câmera tá meio torta aqui. Hã? Dela. O que se fala? Porque ficou muito tempo lá, a Beca carregando lá na mesinha, não sei se... Entrou alguém, né? Wow. Good idea. O Will vai pra mesma escola do Victor, não, né? Eu acho que não. Ele tá ficando famoso nos vídeos aí no YouTube. Tá ficando famoso. Pessoal dos times já sabe. Pessoal de outros times. É. Good job. É, nós estamos pressionando mais de volta, né, amor? Nós estamos pressionando mais agora de volta.